Ora, boas. Então vamos lá tirar aqui à sorte a ver quem recebe este didgeridoo. Antes de mais, quero agradecer a toda a gente que contribuiu, porque provaram que quando somos muitos e nos juntamos, está aqui a prova, 19 pessoas que se juntaram para ajudar aqui o Francisco neste momento complicado. E provamos que quando as pessoas se juntam, mesmo quando a contribuição é pequena, conseguimos ajudar quem precisa. Por isso, Francisco, da nossa parte, pá, força nisso. Estamos todos à espera que tu resolvas isso e que nos mandes um e-mail a dizer estou safo disto. E, entretanto, pronto, propunha que agora fizéssemos então a entrega do didgeridoo ao feliz felizardo que o vai receber. Ok? Vamos lá então ao site random.org e vou fazer a tiragem a ver para quem vai o didgeridoo. Bora? Vamos lá então perceber a quem é que sai o didgeridoo. Então abrimos aqui o nosso post, temos 137 participantes. Vamos aqui ao random.org, selecionamos aqui máximo 137 pessoas e generate. Número 24. Vamos lá perceber quem é que tem o número 24. Vamos por aqui acima. E aí está o número 24. Sofia Oliveira. Não, Sónia Oliveira, peço desculpa. Bom, aquilo que acaba de acontecer é fantástico. A Sónia disse desde o início, quando acabou de fazer a transferência, que se ganhasse o didgeridoo, que queria, e expressou isto desde a primeira vez, que queria que ele continuasse, ou seja, que ele voltasse a ser sujeito a sorteio. Por isso, meus amigos, para quem ainda não recebeu o didgeridoo, tem uma nova oportunidade. Todas as pessoas que participaram neste sorteio vão entrar automaticamente no próximo. E pá, ajudem-nos agora a espalhar isto para mais pessoas para conseguirmos fazer chegar ainda mais apoios ao Francisco. Pá, pronto, acho que é uma resolução espetacular. Eu pelo menos estou super contente com isto. E vamos lá. Sónia, e da nossa parte, muito obrigado pelo teu gesto. Tu na altura tinhas dito que não querias que eu te nomeasse, mas não consigo resistir, é bom demais o teu gesto. E vamos lá ver se da próxima volta a sair a ti ou algum outro didgeridooísta que esteja ansioso por ter um didgeridoo. Vá, boa, estou muito contente. Vamos lá embora.